I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time. Driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Oi gente, bom dia, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, iniciando aí mais um vídeo no canal, gente. Hoje o dia amanheceu tão lindo, um sol, né, raiando no céu, brilhando no céu, né, um ventinho gostoso, não tá aquele dia calorão, sabe, aquele bafão. Então, gente, hoje tenho muita coisa pra fazer aqui na casa, tem que fazer almoço. Também vou mostrar pra vocês, gente, aquela roupinha que eu tirei o bolor, né, como é que ficou, será que saiu? Vou mostrar pra vocês e vou desenrolar o dia aí com vocês, o que eu puder fazer, tá? Então já deixa seu like no início do vídeo, se inscreve aqui se passou pelo conteúdo e bora pra mais um vídeo. Gente, hoje cedo eu já, ó, fiz a manutenção na sala. Tudo ok aqui. Também fiz a manutenção aqui no banheiro. Ó, tudo ok. E agora tava limpando aqui a cozinha, ó. Gente, aqui também, ó, acabei de lavar a louça, limpar fogão, agora eu vou fazer meu almoço, então bora lá. Bom, gente, eu vou então agora temperar o meu, minha carne moída. Ó, eu vou pôr chimichurri, ervas finas, açafrão. Já tá no finzinho, meu açafrão. Sal, né? E vou espremer, gente, aqui, ó. Alho, tá? Amassar, na verdade, alho, sei lá. Ó, gente, vou adicionar um ovo. Agora dá uma misturadinha. Se houver necessidade, a gente acrescenta um pouquinho de farinha de trigo, tá? Geralmente eu coloco um pouquinho, mínima coisinha, mas eu coloco. Coloquei mais ou menos uma colher de sopa. Com as mãos limpas, gente, a gente vai amassar, tá? Eu vou botar mais um pouquinho de farinha aqui. Mais uma colher.
Então, são 2 colheres de farinha de trigo, tá? Aí mistura bem esses temperos. Gente, isso aqui é uns bifezinhos que tu pode deixar pronto, congelado. Dá pra fazer X, dá pra fazer... Olha, ele te salva numa emergência, sabe? Que você tira ali só, frita rapidinho e tá pronto. A tua proteína do almoço, da tua refeição. Bom, prontinho aqui. Bom, gente, agora eu pego esses saquinhos plásticos aqui de congelar comida. Aí eu faço uma bolinha assim. Boto aqui no meio. Dobro o plástico em cima. E dou uma espichada. Gente, se você quiser fazer perfeitinho, dá pra cortar com um cortador, mas pra mim tá bom assim. To be happy, how many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak, how to go on when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers, maybe I just found the answers in you. When I'm with you and I can't explain how I feel.
When I'm with you, just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. Got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers in you. Bom, gente, eu fui lá no mercado pegar as coisinhas que estavam faltando, né? Como eu não tô fazendo compra do mês, em janeiro, fevereiro, eu tô buscando o que tá faltando, tá? Aí, o que eu busquei? Ó, eu busquei coisas pro lanche, né? Que são wafer, bolachinha, tortinha, que o Léo e a Lara amam. Trouxe Nescau, maionese. Essa da Arisco a gente nunca usou. Aí, eu trouxe pra experimentar. 3 litros de leite. Gente, sempre quando eu compro leite, eu reviso aqui embaixo se não tem aqueles quadradinhos coloridos. Que quando tem esse sinal que o leite veio pro mercado e voltou pra ser... No caso, o que que acontece, amor? Não, acho que eles perdem de novo. Ah, eles mexem no leite novamente porque ele fica mais velho, né? Então eu nunca compro com aqueles quadrinhos aqui embaixo colorido. Aí peguei 3 litros. Comprei um vinagre também que já estava faltando. Detergente de louça também, hoje eu já não tinha, tive que lavar com sabão, eu não gosto. Parece que a louça não fica bem limpa. Peguei cenoura para fazer um bolinho de cenoura, a cenoura achei bem cara. Tava R$6,55 o quilo. Aí eu trouxe 3. A Lara pediu um doce, ó, eu trouxe um chocolate. Trouxe couve, gente, tava R$1 esse baita molho de couve aqui. Quero fazer vitamina, né? Diz a dona Lara que vai tomar vitamina para as bochechas ficar vermelhas. Vamos ver. Vamos ver se vai rolar mesmo. Trouxe maçã. Ó. Deu R$1,94. Tava R$2,49 o quilo. Trouxe beterraba para fazer a vitamina, ó. Para as bochechas da dona moça ficar vermelha. Trouxe laranja para suco também. Ó. Tava R$2,45 o quilo. Não focou, para aí. R$2,45 o quilo. Trouxe todinho, ó, tava 80 centavos, se eu não me engano. 2 bandejas de iogurte, tava 2 e pouco. 1 requeijão, molho de tomate, tá? Eu gosto desse aqui da Cajamar, acho ele bem concentrado, tava 1,30. E aí também trouxe, ó, 1 quilo de sabão em pó,
né, que eu gosto para lavar roupa de serviço. Aí trouxe dessa vez o brilhante, sempre compro o outro, né, mas acho que é o Ace que eu compro. Aí eu comprei do brilhante hoje. Também trouxe filtro de passar café que tinha terminado. Acho que terminou não, acho que tem uns dois ainda. Mas aí eu já trouxe massa parafuso e massa com ovos. Essa empresa, gente, é daqui da minha cidade, viu? Viviana Alimentos, é daqui. Então eu dou preferência pra comprar os daqui, né? Aí peguei carne moída. Tava R$ 20 o quilo. Trouxe bife de hambúrguer de frango, tá? Trouxe uns aqui pra variar também. Foi essas comprinhas que eu fiz, gente. Coisa pra reposição, né? Pra semana. Bom, gente, agora eu vou limpar a cozinha. Com o passe de mágica, vocês verão ela já arrumada. Pronto, gente, cozinha. Então, ó, limpa. Fogãozinho limpo, brilhando. Pia limpinha. Louça escorrendo, tá? Mas tudo, graças a Deus, limpo, tá? Tudo organizadinho. Passei um mop spray no chão. Tá secando. Com um cheirinho pra fazer a manutenção aqui do chão. É isso, cozinha ok. Bom, gente, agora eu preciso limpar o quarto aqui dos meus filhos, que tá bem sujo. Olha esse chão. Olha isso. Faz dias que eu não pego esse quarto de jeito. Ó, tem que tirar pó aqui. Tem bastante papel, porque tem uma filha aqui em casa que é uma rata. Então, ela pica, pica, pica papel assim que, olha, nunca vi igual. Então, gente, tirar pó aqui, passar lustra móvel, limpar as mesinhas de cabeceira, tirar os cupim, né? Porque olha só, gente, eu não venço. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Olha isso. Se eu limpar agora, daqui 2 dias tá cheio. Quer ver a prateleira? Olha. Demais, gente. Isso aqui, ó, não tem, acho que 3 dias que eu tirei o pó. Então, tá minado. Cai muito. Agora, até do meu sofá tá caindo. Mas diz o dono da casa que já tá entrando em contato com um profissional da área, né, pra resolver esse problema. Confesso que eu tô bem chateada. Tô bem, bem chateada mesmo, sabe? Porque o aluguel aqui não é barato. E a casa tá nessa situação. Mas, vamos ver. Vamos ver o que vai acontecer. Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. Ooh. Making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. Cause God knows that I've been longing for ya. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful.
And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Loving so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. As I spend this day with you, with you. Mm-hmm. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. With you. Gente do céu, olha o tanto de papel picado que eu tirei desse quarto. Muito papel picado, gente. Tem uma rata aqui em casa. Acho que vou até esconder as tesouras aqui. Gurias, vocês me perguntam demais sobre por que eu lavo o chão, se não estrago os meus móveis. Mas, gente, eu esfrego bem o chão, mas perto dos móveis eu não molho, tá? Podem ficar descansada que eu não encosto nos móveis, tá? Eu lavo mesmo bem no meio e ali perto dos móveis eu dou uma esfregadinha, mas não chega a encostar. Então fiquem despreocupadas que meus móveis não vão estragar. Já esfreguei todo o chão e agora eu vou enxaguar, tá? Com um paninho com uma água limpa e depois eu venho só largando um cheirinho pro quarto ficar muito cheiroso. Bom, gente, agora eu vou passar esse cheirinho aqui, que é muito bom, tá? Da Casa KM, é maravilhoso esse verdinho, gente. Comprem que eu super indico pra vocês. O cheiro é muito bom. Someday
just me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time driving in the middle of the night when the stars are bright. And get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand? We only get one life, I wanna make it count. Honey, come on now and take my hand. Ooh. Ooh. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Yeah, we only get one life. I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Quarto pronto, cheiroso, arrumado, tudo em ordem, graças a Deus. Ficou lindo e cheiroso, gente. Sensação maravilhosa por aqui, né? Quarto cheiroso, perfumado, tudo em ordem. Nossa, é tudo de bom, gente. Então, caminha pronta, tudo em ordem, graças a Deus. O chão também ficou um brinco, gente. Olha a coisa linda que tá esse chão. Então é isso, quartinho pronto, tudo em ordem. Show de bola, né? Coisa boa quando a gente consegue concluir, né? Uma tarefa que a gente estava querendo fazer. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Bom, gente, deixa eu mostrar pra vocês então como é que ficou as roupas, né? Deixa eu sair um pouco aqui da luz, não tem como, acho que eu vou trocar de lugar, para aí. Deixa eu mostrar pra vocês então. Ó, gente, esse pijama da Lara aqui, ó, vou tentar deixar as fotos aqui do lado pra vocês verem como é que tava, tá? Ó, saiu todo o bolor que tinha aqui perto da gola. Saiu tudinho, ó. Estão vendo? Essa blusinha branca dela, mesma coisa. Ficou branquíssima. Olha, gente. Saiu todo o bolor, todo o mofo que tinha. A do meu filho também, ó. Ficou, gente, branquíssimo. Ó, gente, não sei se vocês estão conseguindo ver, mas tá branquinha, branquinha. Não tem mais nada de bolor, nada, nada, nada. Olha essa outra. Essa outra tinha uma mancha enorme nas costas de bolor. E está branquinha, branquíssima. Olha isso. Vale super a pena. Se você não assistiu o vídeo onde eu ensino essa misturinha para tirar bolor, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, também vou deixar nos cards agora aqui em cima, tá? O vídeo que eu explico. Aí tinha o meu sutiã, lembra? Que tava horrível, que eu tinha até descartado ele porque ele tava muito feio. Ele limpou, só com um pouquinho, ó. Mal, mal, ficou aqui assim, mas ele tava tomado, né?
mas também deu uma boa de uma clareada. Se eu repetir a dose, acredito eu que ele vai ficar muito bom, né? O estojo da Lara também tinha bastante bolor. Ó. Também saiu. Gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Que meu Lírio da Paz, ele tá renascendo das cinzas, ó. Tá bem bonito já, ó. Eu mostrei pra vocês quando eu fiz a troca do vaso, que ele tava bem feinho. Vocês falaram que era falta de água, mas eu tava aguando ele, claro. Que com certeza ele tava faltando também um pouco de água, mas eu aguava ele de dois em dois dias. Mas comecei a colocar mais água com mais frequência, né? Todos os dias, porque agora é verão, calor. E tá vindo até uma folhinha nova aqui, ó. Tá muito lindo. Bom, gente, então eu vou encerrar esse vídeo por aqui, né? Eu não sei nem se esse vídeo não tá enorme, não tenho noção, né? Se não vai estar muito grande esse vídeo. Então, já vou encerrar por aqui. Eu quero perguntar pra vocês uma coisa. Eu tô por fazer um vestido pra mim, tá? Estilo camisão, assim. E eu quero saber se vocês querem que eu grave, tá? Esse tipo de conteúdo. Eu cortando, fazendo, experimentando e montando o look pra vocês com ele. Então, deixa aqui nos comentários se vocês querem que eu grave. Então é isso, meus amores. Não esqueça de deixar o seu gostei, tá? Que ajuda muito o canal a ser divulgado. Também se inscreve aqui se você passou pelo conteúdo, vem fazer parte do canal e da família. E me segue também no Instagram, que por lá eu tô sempre interagindo com vocês. Agora eu tô fazendo essa semana devocional. Toda manhã eu faço um devocional com vocês lá no Instagram. Então já me segue, caso você não me siga, né? E é isso então, gente. Um super beijo. Fiquem todas com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau! Hey, darling. Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired.